Noite de sábado, 7 de julho, o público foi ocupando os espaços na paróquia São Pedro e São Paulo para participarem da 83ª tradicional festa dos referidos santos padroeiros e antecedendo um pouco o acendimento da fogueira, alguns comentários e expectativas para o evento turístico e religioso. Pois ela se refere à história de Porto União, também de União da Vitória e de toda a nossa região. Por isso a paróquia São Pedro e São Paulo, desde já, fica de braços abertos para acolher a todas as pessoas que vêm celebrar e participar conosco. É uma tradição muito importante, toda a população do bairro se envolve nesta grande festividade e temos a oportunidade de ter esta festa no dia de hoje, seguindo pelo dia de amanhã, no domingo, e todos têm a oportunidade de participar. Sem contar, é lógico, que já tivemos a fogueira pequena, que aconteceu na semana passada, em preparação a essa grande festa que acontece no dia de hoje. Neste ano, a estrutura da festa foi habilmente remodelada para atendimento a todos nas barracas dos bolos, o quentão, xixo, das bebidas e vários outros produtos diversos. Enfatizando também a Barraca da Cultura e Turismo, contendo várias fotos da história das fogueiras. Nós temos uma equipe aqui na comunidade muito boa, muito forte, o pessoal realmente se dedica, trabalham de voluntário. Essa festa só acontece há 83 anos porque existem pessoas que através do seu voluntarismo fazem acontecer. Momento muito aguardado pela sua importância religiosa, o acendimento da fogueira, que ocorreu um pouco antes do programado. E na Igreja de São Pedro e São Paulo, um momento importante, muitas autoridades, pessoas também participantes da comunidade católica da igreja presente que vão fazer o acendimento oficial da fogueira. Mesmo acontecendo aí uma questão de a fogueira já estar acesa, mas vai acontecer o acendimento oficial desse momento. Após a bênção da festa pelo Padre Fábio, este ano as honras para o acendimento da fogueira e o show pirotécnico foi realizado por 3 integrantes do apostolado da oração. É mais antigo, acho que desde 62 nós temos o apostolado aqui, né? E para vocês então foi importante também então ser prestigiado, mesmo acontecendo que a fogueira já estava acesa, mas a festa continua. Fogueira é acendimento, né, de fogos. Sim, e foi o meu pai que até que iniciou o apostolado da oração aqui, é o seu Juquinha, como dizia. Sim. Seu nome? É Vera Maria Meyer. Eu sou filha da Dona Maria Luísa. E a seu? Maria de Lourdes Zúpalo. As 3 que acenderam? Nós 3. Os fogos, né? Os fogos, que a fogueira já tinha acendido, claro. Obrigado, sucesso. Obrigado. Após o acendimento da fogueira, a festa transcorreu naquela noite e ressaltando que no domingo aconteceu a Santa Missa, suculento almoço, rifas e animada matinê, alegrando a todos.